Esta é a oração que sobe do meu coração, como incenso diante do teu trono. É o clamor de quem ama, de quem espera, de quem confia o seu maior tesouro em tuas mãos. Antes que eu conhecesse, tu já o vias em teus caminhos eternos. Antes que eu pronunciasse seu nome, tu já escrevias sua história nos céus. Por isso eu oro, guarda meu filho, Senhor, como a menina dos teus olhos. Esconde-o à sombra das tuas asas e conduz seus passos em paz. Que sua alma seja como árvore plantada junto às águas, que suas raízes encontrem força na tua palavra, que seus dias floresçam em sabedoria e seus caminhos resplandeçam como a luz da aurora. Quando a juventude lhe apresentar atalhos, ensinam a escolher o caminho estreito. Quando as vozes do mundo gritarem mais alto, que ele reconheça a voz do bom pastor. Minha oração por meu filho é que ele ame a tua presença mais do que os aplausos dos homens, mais do que os tesouros desta terra. Minha oração por meu filho é que seus joelhos conheçam a oração, antes que seus olhos conheçam as lágrimas, e que sua fé seja maior que qualquer tempestade. Que ele tenha coragem de Daniel para permanecer fiel em meio à pressão. Que tenha o coração de Davi para te adorar em qualquer estação. Que tenha a integridade de José quando ninguém estiver olhando, e a perseverança de Paulo quando a caminhada parecer longa. Senhor, livra-o das armadilhas ocultas, dos conselhos que afastam da verdade, dos caminhos que parecem certos aos olhos humanos, mas conduzem para longe da tua vontade. Faz dele um homem segundo o teu coração, um instrumento de paz e misericórdia. Que suas palavras levem esperança e suas atitudes revelem tua glória. Eu oro pelos seus sonhos, mas oro ainda mais pelo teu propósito, porque os sonhos podem mudar com o tempo, mas teus planos permanecem para sempre. Que ele encontre favor diante de Deus e dos homens, que caminhe em humildade e gratidão, que aprenda a confiar em ti, mesmo quando não compreender a direção. Se vierem noites difíceis, sejam tuas promessas sua canção. Se vierem dias de abundância, que nunca lhe falte gratidão. Que os anjos do Senhor acampem ao seu redor,
guardando sua entrada e sua saída. Que o Espírito Santo seja sua bússola em cada etapa da vida. Minha oração por meu filho não é apenas que ele seja feliz, mas que seja santo. Não é apenas que seja forte, mas que seja dependente de ti. Não é apenas que alcance sucesso, mas que permaneça fiel. Porque de que vale ganhar o mundo inteiro e perder a própria alma? Que ele encontre em Cristo seu refúgio, sua força e sua identidade. E quando os anos passarem, eu olhar para a sua caminhada, que eu possa contemplar a fidelidade do Senhor, escrita em cada capítulo da sua história. Então cantarei com alegria o Deus que o formou no secreto. Foi o Deus que o sustentou em público. O Deus que ouviu minha oração. Foi o Deus que guardou o seu coração. Por isso descanso, porque meu filho não pertence ao medo, não pertence ao acaso, não pertence às circunstâncias. Meu filho pertence ao Senhor, e aquele que começou a boa obra é fiel para completá-la. Por toda a sua vida, por todos os seus caminhos, por todos os seus dias, minha oração continuará sendo a mesma. Que ele conheça Cristo, seu refúgio, sua força e sua identidade. Pai, esta parou. Pai, esta é a oração que sobe do meu coração, como incenso diante do teu trono. É o clamor de quem ama, de quem espera, de quem confia o seu maior tesouro em tuas mãos. Antes que eu conhecesse, tu já o vias em teus caminhos eternos. Antes que eu pronunciasse seu nome, tu já escrevias sua história nos céus. Por isso eu oro, guarda meu filho, Senhor, como a menina dos teus olhos. Esconde-o à sombra das tuas asas e conduz seus passos em paz. Que sua alma seja como árvore plantada junto às águas, que suas raízes encontrem força na tua palavra. Que seus dias floresçam em sabedoria e seus caminhos resplandeçam como a luz da aurora. Quando a juventude lhe apresentar atalhos, ensinam a escolher o caminho estreito. Quando as vozes do mundo gritarem mais alto, que ele reconheça a voz do bom pastor. Minha
olhos conheçam as lágrimas, e que sua fé seja maior que qualquer tempestade. Que ele tenha coragem de Daniel para permanecer fiel em meio à pressão. Que tenha o coração de Davi para te adorar em qualquer estação. Que tenha a integridade de José quando ninguém estiver olhando, e a perseverança de Paulo quando a caminhada parecer longa. Senhor, livra-o das armadilhas ocultas, dos conselhos que afastam da verdade, dos caminhos que parecem certos aos olhos humanos, mas conduzem para longe da tua vontade. Faz dele um homem segundo o teu coração, um instrumento de paz e misericórdia. Que suas palavras levem esperança e suas atitudes revelem tua glória. Eu oro pelos seus sonhos, mas oro ainda mais pelo teu propósito, porque os sonhos podem mudar com o tempo, mas teus planos permanecem para sempre. Que ele encontre favor diante de Deus e dos homens, que caminhe em humildade e gratidão, que aprenda a confiar em ti, mesmo quando não compreender a direção. Se vierem noites difíceis, sejam tuas promessas sua canção. Se vierem dias de abundância, que nunca lhe falte gratidão. Que os anjos do Senhor acampem ao seu redor, guardando sua entrada e sua saída. Que o Espírito Santo seja sua bússola em cada etapa da vida. Minha oração por meu filho não é apenas que ele seja feliz, mas que seja santo. Não é apenas que seja forte, mas que seja dependente de ti. Não é apenas que alcance sucesso, mas que permaneça fiel. Porque de que vale ganhar o mundo inteiro e perder a própria alma? Que ele encontre em Cristo seu refúgio, sua força e sua identidade. E quando os anos passarem, eu olhar para a sua caminhada, que eu possa contemplar a fidelidade do Senhor, escrita em cada capítulo da sua história. Então cantarei com alegria o Deus que o formou no secreto. Foi o Deus que o sustentou em público, o Deus que ouviu minha oração. Foi o Deus que guardou o seu coração. Por isso descanso, porque meu filho não pertence ao medo, não pertence ao acaso, não pertence às circunstâncias. Meu filho pertence ao Senhor, e aquele que começou a boa obra é fiel para completá-la. Por toda a sua vida, por todos os seus caminhos, por todos os seus dias, minha oração continuará sendo a mesma. Que
que ele conheça Cristo, seu refúgio, sua força e sua identidade. Pai, esta a palavra. Pai, esta é a oração que sobe do meu coração, como incenso diante do teu trono. É o clamor de quem ama, de quem espera, de quem confia o seu maior tesouro em tuas mãos. Antes que eu conhecesse, tu já o vias em teus caminhos eternos. Antes que eu pronunciasse seu nome, tu já escrevias sua história nos céus. Por isso eu oro, guarda meu filho, Senhor, como a menina dos teus olhos. Esconde-o à sombra das tuas asas e conduz seus passos em paz. Que sua alma seja como árvore plantada junto às águas, que suas raízes encontrem força na tua palavra, que seus dias floresçam em sabedoria e seus caminhos resplandeçam como a luz da aurora. Quando a juventude lhe apresentar atalhos, ensinam a escolher o caminho estreito. Quando as vozes do mundo gritarem mais alto, que ele reconheça a voz do bom pastor. Minha oração por meu filho é que ele ame a tua presença mais do que os aplausos dos homens, mais do que os tesouros desta terra. Minha oração por meu filho é que seus joelhos conheçam a oração, antes que seus olhos conheçam as lágrimas, e que sua fé seja maior que qualquer tempestade. Que ele tenha coragem de Daniel para permanecer fiel em meio à pressão. Que tenha o coração de Davi para te adorar em qualquer estação. Que tenha a integridade de José quando ninguém estiver olhando, e a perseverança de Paulo quando a caminhada parecer longa. Senhor, livra-o das armadilhas ocultas, dos conselhos que afastam da verdade, dos caminhos que parecem certos aos olhos humanos, mas conduzem para longe da tua vontade. Faz dele um homem segundo o teu coração, um instrumento de paz e misericórdia. Que suas palavras levem esperança e suas atitudes revelem tua glória. Eu oro pelos seus sonhos, mas oro ainda mais pelo teu propósito, porque os sonhos podem mudar com o tempo, mas teus planos permanecem para sempre. Que ele encontre favor diante de Deus e dos homens, que caminhe em humildade
direção. Se vierem noites difíceis, sejam tuas promessas sua canção. Se vierem dias de abundância, que nunca lhe falte gratidão. Que os anjos do Senhor acampem ao seu redor, guardando sua entrada e sua saída. Que o Espírito Santo seja sua bússola em cada etapa da vida. Minha oração por meu filho não é apenas que ele seja feliz, mas que seja santo. Não é apenas que seja forte, mas que seja dependente de ti. Não é apenas que alcance sucesso, mas que permaneça fiel. Porque de que vale ganhar o mundo inteiro e perder a própria alma? Que ele encontre em Cristo seu refúgio, sua força e sua identidade. E quando os anos passarem, eu olhar para a sua caminhada, que eu possa contemplar a fidelidade do Senhor, escrita em cada capítulo da sua história. Então cantarei com alegria o Deus que o formou no secreto. Foi o Deus que o sustentou em público. O Deus que ouviu minha oração. Foi o Deus que guardou o seu coração. Por isso descanso, porque meu filho não pertence ao medo, não pertence ao acaso, não pertence às circunstâncias. Meu filho pertence ao Senhor, e aquele que começou a boa obra é fiel para completá-la. Por toda a sua vida, por todos os seus caminhos, por todos os seus dias, minha oração continuará sendo a mesma. Que ele conheça Cristo, seu refúgio, sua força e sua identidade. Pai, esta